Começa a mão na conversa, uma conversa animada. E diz o conversa dela, comigo na piedade. Thank you.
temos aqui um tiquete, uma rifa na mão, que tem três prémios. Eu peço aos meus colegas que tragam um cabrito, que o amarrem aí e que o tragam aqui acima. Tenho aqui um cabrito, o que lá seja, mas ele não vejo aí, só vi aqui dois. Portanto, quem é que tem o cabrito? Vai vir. Ok. Então vamos começar. Está ali, está. Temos o terceiro prémio. Temos o primeiro prémio, o segundo prémio e o terceiro prémio. Portanto, aqui a nossa Ana vai tirar o terceiro. Ok? Uau! Senhor José Vaz, sei bem quem é. Muito bem. É este aqui, está bem. Ok. É só telefonar o que já está aí, entre. Então agora vamos sortear o segundo prémio. José Amaro Sena. Não sei quem é. Pronto, temos aqui o contacto. Vamos. Senhor José Amaro Sena. Senhor José Amaro, deve ser Amaro, não sei. Sena. Senhor José Amaro Sena. Pronto, não importa. Tenho contacto. Não é da outra. Eu vou telefonar primeiro. Vamos ver se é ou não. Não é nada, está a brincar. Então agora vamos tirar o primeiro prémio, que é o dito cabrito, mas eu não vejo aqui, pronto. Mas o Sr. José está a dizer que eu tenho em casa, portanto, se algum de vocês tiver a sorte que lhe saia esse cabrito, convidem-me à vossa casa para eu ir comê-lo convosco, está bem? Obrigado! Silvis. Como é que é? Sérgio? Sérgio Silva, está aí alguém chamado Sérgio Silva? Temos o contacto, também temos que telefonar. Pronto, então já estão os prémios entregues. Continuem a divertir-se e uma santa noite. Aqui é a cor, a dança do teu valor. Aqui.
Cordeiro. Thank you.
Mas para vocês, público, com sinceridade, é uma honra muito grande nós vermos aqui de cima é melhor, vê-se mais, com outra dimensão, e ver o terreiro com muita gente, e ver o terreiro com gente com muita alegria. E é isso que nos orgulha, que nos dá força para caminhar. Eu hoje posso dizer que já fico fora desta responsabilidade, e os meus colegas também, não sou só eu, somos sete, mas estão alguns por aí. Mas para a próxima comissão que vier, é o mesmo orgulho quando a gente chega e vê os nossos objetivos cumpridos. E este hoje cumpriu-se mesmo a 100%, porque o terreiro está repleto de pessoas e boas pessoas com muita alegria. Então, para vocês também, uma grande salva de palmas, está bem? E obrigado por terem vindo. Muito obrigado mais uma vez por nos convidar. Mas nós não vamos já embora, ainda temos mais duas modinhas. Vocês já se queriam ver livros de nós? Tenham calma. De seguida vamos tocar e dançar para vocês uma moda lindíssima. Esta moda é dedicada a todo o público que nos segue e aqueles que, se calhar, nos estão a ver hoje pela primeira vez. Para vocês, vira Trespassado. Thank you.
Então, olha, toda a gente que se encontra aqui no terreiro e que usaram as cadeiras, que foi maravilhoso. Eu tenho um pedido muito especial. A ver se, por favor, arrumavam as cadeiras. Olha, já estão a fazê-lo, já não. Junto aos coretes, para nós amanhã.